Olá a todos, mais uma vez, muito boa tarde. A partir de Ponte Lima, viemos até à vila mais antiga do nosso país celebrar este Aqui Portugal, grande sábado à tarde. Recordo-lhe o nosso passatempo, 20 mil euros, 760, 100, 800. E agora vamos fazer uma viagem pela arte sacra aqui de Ponte Lima, século XVII, século XVIII, Museu dos Terceiros. Um ótimo convite para o seu fim de semana, saída em família. Comigo está José Dantas, ora viva, muito obrigado pela disponibilidade. Que museu é este e o que é que podemos ver? É um museu essencialmente de arte religiosa, como disse, centrada basicamente nos séculos XVII e XVIII, mas isto apesar de o edifício ser bastante mais antigo. Portanto, nós estamos na sacristia de um convento franciscano edificado ainda em finais do século XV, portanto já com meio milénio de história, mas claro, as alterações ao longo dos séculos fizeram com que nós, hoje em dia, portanto, consigamos apreciar a arte com o seu esplendor, mas já a arte relativa, arte barroca essencialmente, maneirista e barroca, dos séculos XVII e XVIII, que é o que acontece aqui na sacristia, que foi um local que conheceu uma campanha de obras notável em meados do século XVIII. Com belíssimos azulejos. Sim, portanto, os azulejos são ligeiramente anteriores, lá está, do século XVII, e que datam da edificação desta pequena capela. Inicialmente este espaço era apenas uma zona de circulação que dava acesso à igreja, à sacristia, à parte superior do claustro. Também era usado como local de enterramento, como era normal nos conventos, mas que depois, em 1678, foi transformado numa pequena capela onde passaram a ser ditas missas, portanto, por alma de Ana Pereira Mesquita, que tinha falecido nessa altura, e depois também por alma do seu marido, que foi quem instituiu a capela aqui neste lugar. É de facto um museu de rasgado, cheio de pormenores, é seguramente uma mais-valia para uma terra onde a religiosidade tem uma componente elevadíssima. Sim, eu creio que sim, sem receio de exagero, acho que podemos dizer que o Museu dos Terceiros, ou o conjunto dos dois edifícios que o compõem, que estamos a falar de parte remanescente de um antigo convento e também de um outro edifício aqui ao lado da Ordem Terceira de São Francisco de Assis. Portanto, eu creio que, sem exagero, devemos dizer que é o edifício, em termos arquitetónicos e artísticos, mais emblemático, mais representativo aqui na Vila de Ponte de Lima. Quem nos está a ver quer saber se pode visitar a qualquer altura este museu. Importa-nos dar algumas dicas de horários e disponibilidades? Sim, como é normal nos museus, portanto, o dia de encerramento é à segunda, depois de terça a domingo está sempre aberto, entre as 10 horas e o meio-dia e meio, e as 14 horas e as 18 da parte da tarde. Muito obrigado pela esta rápida visita guiada. Fica assim feito o convite sedutor para conhecer o Museu dos Terceiros. Obrigado, um bom dia, um bom fim de semana. Nós agradecemos então esta divulgação do museu. Muito obrigado. Muito obrigado, é a Museologia Portuguesa posta em sua casa. Saia de casa, conheça Ponte Lima e este magnífico museu, o Museu dos Terceiros, onde a arte sacra está colocada no seu esplendor, entre igrejas, retábulos, pinturas e também uma viagem pela componente religiosa aqui de Ponte Lima. É o melhor posto em sua casa. Saia de casa, conheça o nosso país, aproveite e também inscreva-se no nosso passatempo da RTP. Temos para si 20 mil euros, 760, 100, 800. É a nossa linha telefónica, o nosso número mágico. Queremos muito mudar a sua vida e dar-lhe a conhecer o melhor do nosso país. Hoje, de Ponte Lima para o mundo inteiro.